Oi, gente! Tô, tipo, muito aleatória aqui com esse vídeo, porque eu tô meio que perdida no Walmart. Gente, o Walmart dos Estados Unidos é, tipo, muito, muito grande. E eu tô, assim, chocadíssima.com, porque, sei lá, você compra uma pessoa aqui dentro, se você quiser, você acha e compra. Mas antes de tudo, vamos começar esse vídeo, então solta a vinheta! Flamingos e flamingas do meu coração, tô aqui com o vídeo e olha esse carrinho. Vou fazer compras aqui, mas tipo, vou fazer compras aleatórias, nada demais, nada tão pá. Então, se você quer ver comprinhas aleatórias, continue aqui nesse vídeo, que eu vou estar mostrando pra vocês tudo. Mas antes de tudo, se não é inscrito, se inscreva no canal, deixa o seu like também. Vou fazer uma meta de likes de 20 mil pra eu mostrar agora comprinhas de, deixa eu ver, make, sei lá, sugere aí nos comentários que eu vou estar lendo e vou estar fazendo aqui no canal. Então corre, porque não tenho tantos dias assim, eu acho que eu tenho mais ou menos mais 5 dias. E não se esqueça que tem vídeo todos os dias aqui no canal essa semana. Então é isso, ative o sininho também pra receber a notificação de todos os vídeos que vai estar saindo essa semana. Mas entra também no meu canal, porque 7 horas vai ter vídeo aí todos os dias. Então é isso, né? E se não me segue no Instagram, corre lá e me siga no Instagram. Então agora bora para as comprinhas bem aleatórias. E porque, de fato, eu tô tipo muito perdida aqui. Que é isso, tô tipo muito. Mas tá bom. Gente, olha isso aqui. É muito gringo, olha onde... Ah, que fofinho! É uma pinhata, eu acho que fala pinhata. É muito fofo, olha isso. Que coisa mais linda. Ah, não! Os Minions. Olha a parte de papelaria. Nossa, maravilhosa. Olha esse corredor. Deixa eu já mostrar o que eu peguei aqui, ó. Já peguei um trenzinho de Mickey e um de Minnie, pra gente tirar foto, eu e o Mo, tirar foto lá na Disney. Agora, olha aqui o tanto de coisa. Meu Deus, que sonho. Olha isso. Dá pra comprar em casa pra ficar comendo. E é R$2,90. Tô chocada. Tipo assim, com o dólar que tá um pouco mais caro, acaba que não fica, tipo, tudo barato. Mas a maioria das coisas são muito, muito, muito baratas mesmo. Olha isso aqui. Gente, dá vontade de levar. Só pra fazer uma festinha. Ou comer mesmo, aleatório em casa. Olha esse joguinho aqui, que legal. Você coloca o trem na cabeça e fica aí, que nem um louco tentando pegar argola. Que... top. Achei legal. É, deve ficar muito parecendo louco, mas é muito legal. Gente, a real é que eu tenho que ficar aqui, tipo, mais ou menos umas 5, 6 horas pra eu conseguir processar tudo que tem aqui, porque tem, tipo, muita coisa, muito mesmo. Tem roupa, tem maquiagem. Vou mostrar pra vocês uma parte muito legal, que é a parte de brinquedos. Olha o tanto de brinquedo engraçado. Dá pra fazer muito vídeo, eu acho. Olha isso. Esse aqui é muito antigo, é de pescar peixe. Vocês já jogaram isso aqui? Acho que eles ficam rodando e abrindo a boquinha. Ah, olha que fofinho. O cachorrinho pra tomar banho. O engraçado é que, tipo assim, eu já falo cachorrinho pra tomar banho. Olha o que tá escrito aqui. Cachorrinho que gosta de banho. Nem sei ler. Tem mais ou menos uns 5, 6 corredores só de brinquedos. E todos os brinquedos muito diferentes. Gente, o mocinho veio conversar aqui. Ai, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Falei, I don't speak English. Não sei nem o que eu falei, mas eu acho que deve ser isso. Mas acho que é I don't know speak. Enfim, falei isso aí. Aí ele, ah, no English. Falei, yeah. Aí ele, hi, beautiful. Aí eu falei, ah, oh, thank you. Pelo menos eu conheço algumas palavras. Tipo, palavras eu conheço, mas eu não consigo empregar elas na frase. E não consigo também falar elas, tipo, certinho. Eu acho que eu tô falando, tipo, tudo errado. Gente, sabe o que eu tô procurando aqui? Roupão. Eu sou, tipo, muito apaixonada de roupão. Quem me segue há um tempinho já sabe como que eu sou, assim, alucinada por roupão. Eu só tenho um, porque, tipo, lá no Brasil é mó caro. Aí eu fico só com um mesmo. Olha, eu acho que isso aqui é um roupão infantil. Eu acho que isso é roupão, gente. Ah, não, é toalhinha. Mas olha que coisa mais fofinha. Ai, que gracinha. Eu quero. Não deve caber nem na minha cabeça. Quem dirá no corpo. Cheguei numa parte que, tipo, eu gosto muito também. E olha isso aqui. Olha esse tênis. Que coisa mais fofa e brilhante, gente. R$7,90. Que isso. Olha isso aqui. É muito lindo. Olha isso aqui também. É infantil, né? Nossa, eu já tava de olho nele. Sério, será que não tem meu número? Se tiver, eu levo. Mas olha, eu acho que isso aqui não é meu número, não. Mas é... olha esse preto. Ele é muito lindo. Aff, eu tô no chão. Mas eu acho que não é meu número mesmo. Que coisa mais linda. Ah,
Olha esse tanto de pantufinhas. Que fofura. Olha isso aqui. Ai, gente, que lindo. Olha esse pezinho. Ah, o coelhinho, que fofo. Eu tô muito no chão. Olha o preço desse. R$4,88. Essa parte aqui já tem coisas do meu tamanho. Vamos ver o que eu posso levar e adquirir dessa partezinha aqui. Olha que fofinho. Mó lindo, olha. R$12,88. Gente, tem muita coisinha fofa. Vamos ver os tênis sozinhos? Aff, que fofinho esse também. Ah, muita coisa bonitinha, né? Olha isso aqui. R$14,82. Meu Deus, tô no chão. Gente, vocês não têm noção como que eu tô em choque aqui. Porque é realmente uma coisa, tipo, muito nova. Que pra mim não existia. Brincadeira, existia sim, só que infelizmente no Brasil não tem. Literalmente. Gente, dá um close agora nessas meias aqui, olha. E olha a quantidade que vem. R$4,98. E vem uma surra, um mundo de meia aqui dentro. Que coisa linda. Será que, tipo, dá pra usar? Eu vou levar, porque, tipo, deve dar pra fazer alguns looks. E olha o tanto que vem, olha o preço. É muita meia. Nossa, sim, é um claro que eu vou levar. Cheguei numa parte agora que é, tipo, muito esperada por mim, muito mesmo. Eu tava esperando ela mais ou menos 10 anos. Mas agora é sério, gente. Desde sempre eu queria muito ver essa sessão. Não é maquiagem, ainda não. Já vou mostrar pra vocês o que que é. Vocês gostam de pijama? Então olha isso, surra de pijama. Olha que lindo. Eu vou levar esse de cupcake, com certeza. E esse aqui de unicórnio, com certeza também. Aliás, eu tenho que ver o tamanho, né? Nossa, eu sou muito juvenas. Eu preciso ver o tamanho. Gente, olha que coisa mais linda essas necessaires. Olha isso aqui. Vou levar isso aqui com certeza. R$4,97. E olha essa aqui de panda, que coisa mais fofa. Mexe comigo. Olha isso. É muito gringo. Olha o meu carrinho, como já tá ficando. Cheio de coisa super útil. Deixa eu mostrar pra vocês isso aqui. Olha que coisa maravilhosa. Esses pijaminhas. Tem de... Olha o de vaquinha. Olha o de vaquinha, tem de coelhinho, jacaré. Meu Deus, abacaxi, galinha. Gente, que graça. Olha panda aqui, é moda, eu acho. Que fofinho, meu Deus. Olha os conjuntinhos já prontos. Eles compensam mais, olha. R$10,97 e já vem a blusinha e a calça. Eu acho que eu vou substituir, hein. Vou levar uma dessa daqui, que eu achei muito fofa. Olha que fofinho. Gente, eu tô revezando o tamanho das roupas aqui, que é M e P, são os meus dois números. E a maioria só tem M, não tem P. Então eu tô levando uma grande maioria M e seguro nas mãos de Deus e vai. Melhor largo do que apertado demais. Olha esse corredor aqui, que maravilhoso, de bolsas. Olha essas mochilinhas. Olha que muito fofinho. Meu Deus, eu acho que a palavra que eu mais tô falando é olha. Vamos ver o preço. Olha o preço também, hein. Não tem. Que fofo. E eu comprei uma ontem, parecida com essa daqui, ó. Só que é de coelhinho. É muito fofinha. Mas não tem aqui. Daqui é diferente, não tem. Mas enfim, essa daqui também é muito fofa. Que fofurinha. Muito fofinha mesmo. E aqui são mais normais, bem adultas. Aí foge do meu padrão. Padrão meio infantil. Eu preciso saber urgente aonde fica make. Mas como eu pergunto aonde fica make, se eu não sei falar onde fica. Então, vamos andando, né? A gente tem todo o tempo da vida, só que não. Tem um pouquinho tempo, então eu tenho que correr pra dar tempo de achar essas makes. Tem as plaquinhas ainda com desenho, mostrando tudo que tem, né? Os setores. Aff, olha isso. Baby, roupas. Aff, eu sou muito jumenta. Por que eu não olhei pra cima antes? Tá eu aqui, que nem uma louca. Chegamos na parte tão esperada, que eu não vou nem andar, pra não dar spoiler, porque eu já vou mostrar o que que é. Gente, olha a surra de maquiagem. E tem 3 ou 4 corredores todos assim. Olha isso. Eu vou ter que levar. Eu acho que essas compras estão ficando bem úteis mesmo. E eu acho que não são mais inúteis. E vamos fazer o seguinte, eu vou pedir uma meta de likes de 15 mil pra mostrar todas as compras, porque nesse vídeo não vai dar pra ficar mostrando detalhes por detalhes. Então se vocês quiserem, deixa aí, ó, dedinho nervoso aí no like, pra
eu mostrar tudo que eu comprei aqui, detalhe por detalhe. E é isso então, ó. Já deixa aí o likezinho, dá aquela valorizada. Olha aqui, gente, essa cola de cílios aqui, ela é tipo muito boa. Eu vou levar duas pra ver se dá pra eu passar pelo menos um tempinho com ela, né? Porque pra não ter muitos gastos lá no Brasil, porque ela é bem carinha lá. E olha isso aqui, tudo baratinho. A maioria é $1, um e pouquinho. E eu vou levar um de cada pra experimentar. E aí, o que vocês acham? Coloca aí nos comentários se vocês acham legal experimentar um de cada e falar pra vocês como que é, se eu tô gostando. Gente, olha esse shampoozinho, que coisa fofa. Ele vem com cabelinho. Meu Deus, mas será que o cabelo fica desse jeito quando lavar? Acho que eu não vou querer, não. Olha isso aqui, que bonitinho. Ah, que coisa mais fofa. Aquela espuminha de banheiro, de colocar na banheira, na verdade. Olha que fofinha. E... ai, que gracinha, gente. Dá nem vontade de jogar o vidrinho fora. Depois fica só enchendo aquelas, né? Mó pobre. O problema desses trenzinhos aqui, olha, essas aguinhas, esses trem que eu não sei o que que é que eu realmente não sei o que que é. Aí, tipo, eu leio e continuo sem saber o que que é. Isso aqui eu sei que é protetor, não tem erro. Mas tá, isso aqui também é protetor. Mas e isso? Pra que que serve? E parece ser mó legal, né? Olha, uma luva. Pra que que serve também? Parece ser muito legal, muito divertido. Olha o preço disso aqui. Olha isso. Eu acho que isso daqui... é pra limpar a maquiagem, só que eu não tenho certeza. Mas eu acho que ao mesmo tempo pode ser pra limpar bumbum de neném. Mas tipo, a gente usa de bumbum de neném também. Aí eu vou pegar e vou levar. De boas mesmo, tá muito barato. Eu pago R$10 na minha negocinha só pra tirar a maquiagem. Já basta eu pagar a maquiagem, que é cara. Imagina, tem que pagar também o trem caro. Ah, não. Gente, eu sinceramente tô sem psicológico pra continuar esse vídeo. Eu tô sem psicológico pra continuar a compra, porque tem muita coisa. E deixa eu mostrar mais ou menos aí por alto o que é que tem aqui no carrinho. Olha, eu tô englobando inútil várias coisas assim, que eu não tinha necessidade extrema de comprar. Mas olha aqui, ó. Temos pijamas, esse sapatinho aqui é bem inútil. Essa meia, olha o conjuntinho de meia, mais lindo, mas é bem inútil também. Deixa eu ver mais o que. Esse kitzinho aqui de dormir, extremamente inútil. Isso aqui eu não mostrei pra vocês, mas olha, é um flamingo. Um tanto de luzinha, que coisa mais fofa. E é isso, tem várias coisinhas aqui, eu vou continuar as compras. Deixa a meta de likes aí, bate esse like, dedinho nervoso, pra eu mostrar tudo em um próximo vídeo, porque esse vídeo tá ficando, tipo, muito, muito longo. Esse carrinho aqui, gente, vou terminar aqui de fazer a compra. Mas fiz um tour praticamente aqui nesse Walmart, embora não dê pra mostrar, tipo, tudo, tudo nos mínimos detalhes. Olha essa parte de relógio. Ah, e quanto mais eu ando, mais eu quero comprar. Olha isso, esses saquinhos, eu quero levar tudo. Então é isso, gente. Bata a meta aí de likes pra eu mostrar nos mínimos detalhes tudo que eu comprei. Porque vale a pena, vai valer a pena, ó. Só deixar aí. Um beijão, até o próximo vídeo, que é amanhã. E tchau. Ah! Se não se inscreveu no canal, inscreve aí no canal. Não deixe de se inscrever. E ative o sininho também pra assistir todos os vídeos e receber a notificação de todos os vídeos. E agora eu fui mesmo e tchau!